O Pierre Guinte é, antes de tudo, uma peça sobre os bons modos, as boas virtudes que o homem não consegue adquirir na Terra, né? É uma peça dedicada à sensibilidade humana, é uma peça anti-estupidez. O mundo vive hoje, nós vivemos, o Brasil, o mundo, encaixadamente, um grande período baixo astral, né? Está pesado o mundo. O Pierre Guinte é um discurso de liberação dessa energia que investe nas qualidades virtuosas do ser humano. Por isso ele se torna, claro, um anti-herói, né? Ele é contra todo o establishment da terra dele. Ele vai buscar força na mitologia pessoal para viver o significado da própria vida, daquilo que ele entende ser a vida, como um imperador. Imperador de quem? De si mesmo, olhando para dentro, voltado para seus valores internos. Mas ele sai, deixa a terra natal, ele faz como Ulisses na Odisseia. Ele, quer dizer, Homero, como Homero fez com a Odisseia e com a Ilíada. É um vetor de ida, ele vai para o mundo, ele ganha a vida, ele ganha o ouro, ele perde tudo e ele volta para morrer nos braços da mãe, da mulher, da Penélope, né? Uma Penélope, é bem o modelo da Penélope e da mãe de Deus. Então, vive como um louco, mas morre lúcido. É o epitáfio do Quixote. Certo, legal. A escolha do elenco, como é que foi? Ai, que pergunta difícil. Não existe essa resposta. Não? Não. O Chico, por exemplo. O elenco, na verdade, é um grupo de atores que a gente já vem trabalhando há tempos. Uhum. É uma soma, são atores de várias produções que fizemos. O Chico está com a gente já no segundo ou terceiro espetáculo. Tem muita gente da Tempestade aqui, muita gente dos últimos espetáculos que fiz. A gente não é necessariamente um grupo, é exatamente um grupo, um coletivo, como se habitualmente fala, mas a gente se encontra quando aparece uma grande ideia, um grande convite, como esse do César, para reinaugurar a casa, para estar junto, né, com uma fábula universal, com uma história universal dessa, junto com Shakespeare, porque estreará, o Jô Soares estreia aqui Troilo e Cresce, logo na sequência. Quer dizer, é uma parceria do Shakespeare original com Shakespeare burguês, que é o Ibsen. O Chico, eu tenho a impressão que o Chico não é muito desse mundo. O Chico é um ator muito especial, muito parecido com as características da nossa índole brasileira, do nosso caráter brasileiro. Ele coloca tudo isso, ele sincretiza tudo isso, o protagonista permite que ele faça isso, tanto quanto permite que a Mel faça uma heroína nem um pouco romântica, mas que o conhece de uma forma amorosa e espera por ele a vida inteira. Todo este elenco é antes de tudo, uma reorganização, um reencontro de pessoas que já trabalhamos juntos em 30 anos de trabalho. Maravilha. Just kill the man, put a gun against his head, pull my trigger, now he's dead. Mama, life had just begun, but now I've gone and thrown it all away. Mama, a Solveig. A Solveig, ela passa pela fábula desde a juventude do Pierre Guinte até a sua maturidade. Ela também, né, amadurece nesse tempo. E eles se encontram, se apaixonam, é que porém... Tá acontecendo dois textos juntos,
eu não estou sabendo como fazer aqui. Vocês podem dar uma A vida acaba fazendo com que ele vá embora e ela espera. Eu acho isso horrível. Isso eu não posso falar enquanto outra pessoa está falando. Isso é a característica maior dela, que é ela espera. Ela é a Penélope, que espera por Ulisses. E é isso que é o mais forte, né? Essa coisa da paciência, essa coisa da solidez. Nesses tempos em que tudo acontece muito rápido, tudo é muito efêmero, ela é a base, a estrutura para onde ele volta também. Então, é isso. É muito, muito bonita, é uma fábula linda, é um personagem que eu tenho gostado muito de fazer. E é isso. E Mel Lisboa, tem alguma coisa da personagem? Olha, assim mesmo, não. É porque ela ela é quase como se fosse um mito, né, para mim. Então, claro que desde que a gente tenta achar um pouco do que há em mim, né, para construí-la, mas ela é um mito. Então, mas a gente sempre tenta achar uma coisinha nossa, né, para poder ceder para a personagem mesmo. Maravilha. A tua vida pessoal, a tua vida materna, como é que você está conciliando? Porque você vem trabalhando assim direto em teatro, né? A gente viu você em Otelo. Sim. Como é que você está conciliando a tua vida materna? Em teatro. De materna, eu digo de maternidade. Em teatro, fazendo teatro aqui em São Paulo, na verdade, é até bem mais simples, né? Que às vezes você fazer um filme ou uma novela fora de São Paulo. Então a gente tem uns horários mais fixos, então eu consigo me organizar. Tá dando. É difícil, bem. Mas dá. Música